gente, eu cortei o cabelo. Bom, pessoal, sou eu, Terra Super Supimpa, falando. E hoje estamos aqui para poder sobreviver aos desastres naturais. Sim, galera, estamos aqui para poder sobreviver aos desastres naturais. E eu fui preso? Não, não, não. Eu fui preso. Eu não gostei. Eu fui preso. Mas estamos aqui, galera, no Desastres Naturais do Roblox. E nesses desastres naturais, nós vamos estar competindo para poder... De tsunami! Ah, não, não, não. Eu sou novo demais pra poder virar um peixe. Eu nem sei também que eu sou um bicho. Ah, não tem mais como subir. Eu não sei. Ai, olha, tem um lugarzinho. Ai, mas se eu cair, eu vou tomar dano. E já sei, o solo da terra é um lugar muito bom. Lá embaixo da terra, o tio tsunami não me pega. E é muito... Ai, fecha essa porta. Fecha essa porta. Não, tem que ter outro lugar. Pra... O tio tsunami acabou com... Ué? Ninguém morreu? Quer dizer, quase ninguém. Quê? Caraca, quase todo mundo sobreviveu. Mas bom, pessoal, vamos começar a próxima partida, é? E galera, se você aí tá assistindo, deixa o seu gostei e se inscreve no canal, porque estamos ao rumo aos 150 inscritos. Muito obrigado, galera, por ter vocês aí do meu lado. Beijão. E eu quero saber se vocês gostaram do meu cabelo. Eu cortei o cabelo. Espero que vocês gostaram do meu novo visual. Bem, mas vamos parar de falar do cabelo. E temos que sobreviver. E o tsunami ainda não foi embora. Mas enfim, agora vamos começar. E próximo mapa é uma base de construção. É um lugar de construção. Tem que subir, o lugar muito alto. Tem que ser uma tempestade, tem que se esconder. Não! Não! Ai, é uma tempestade. É uma... Ai! Xande. Se eu fosse eu entraria aqui dentro. Mas como eu sou eu vou ficar aqui dentro, réplica. Eu não sou burro. E eu... Empregador. Ok, né? Ok. E agora... Levar... Ah, tá nevando! Matela! Eu acho que aqui tá bom. Aqui tá bom. Aqui tá bom, sou muito inteligimento. Aqui, fica aqui. Aqui, ficou muito bom. Mas, pessoal, vamos ficar aqui e não arriscar nossa vida. Bem, agora vamos... continuar. Mas vamos esperar essa tempestade passar para a gente, sei lá, tem uma pessoa aqui falando, oxi, enfim, como, volta aqui, fica lá fora, é muito perigoso, minha vida já tá amarela. Esse cara aí tá muito suspeito. Olha eu ali em primeiro. Tá, olha eu ali na barra dos sobreviventes. É. Tinha uma menina ali chamada Jéssica.
Jéssica Silva, Jéssica Silva. Agora próximo mapa e parada Litorânea. Tá bom, tá bom. Ah, não, outra tempestade! Tá todo mundo querendo indo para aí. Então, vamos lá. Já chegamos aqui dentro e agora eu vou subir, porque eu vou ser mais. Como é que esse cara é mais rápido do que eu? Sendo que eu sou fã do maior piloto de todos os tempos. Para você que é jovem, não deve conhecer. Mas eu conheço porque eu gosto de pessoas que foram uma lenda do passado. O nome dele é Ayrton Senna, o maior piloto de todos os tempos. Agora aviso. Eu não sei se. Acho que tá cortando ali. Ah, eu não sei, mas. Eu não consigo ler tudo. Eu não consigo ler tudo. Tá sumindo água. Não tá sumindo. Não, todo mundo saiu voando, olha isso. Mas agora vamos continuar. Todo mundo morreu. Será que tô? Como que esse cara conseguiu sobreviver? Eu não sei como, mas ele conseguiu. Impossível. Mas agora vamos esperar pro pânico da prisão. Não, eu lembro da última vez que eu fiquei preso. Eu mais uma vez as nuvens do Satanás. Rápido, rápido. Eu vou ficar aqui dentro. Eu vou ficar. Eu vou. Se for o que eu tô pensando. Não, não, não. Se for o que eu tô pensando. Ah! Chuva de areia! Tempestade de areia. Não, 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 não. Rápido, fica aqui. Vou ficar aqui. Eu não sou bobo. Eu não sou. Como que eu não perdi vida? Sorte a minha. Mas agora vamos ficar aqui pra não morrer. Só queria dar uma olhada como que está o terreno. Tudo areia aqui. Eu também não consigo ver nada. Se você consegue ver muita coisa, deixe o seu gostei. Mas eu não consigo ver quase nada. E ai, parede. Parede de novo. Eu acho que é melhor voltar lá para a escada. É melhor, é melhor. Eu bati a cabeça na escada. E eu conseguimos, galerinha. Mas agora, se a gente não conseguiu, não teria problema nenhum. Agora vamos ir para a próxima parte. Olha o sol! Sol azul! Peraí, próximo mapa, estacionamento de trailers. Hã? Não. Ah, tá. É disso.
Eu vou subir lá no topo. É, eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou subir lá no topo. Ih, cheguei aqui. Ih, eu não. Muito medo de cair. Muita cola nessa hora. Agora, eu acho que não vai ter nada demais pra ninguém cair. Ai, ai. Olha só, olha, o céu tá azul, não tem aquelas nuvens pretas. Isso quer dizer que não vai acontecer nada, é. Estamos de boa. Vírus, mortal? É o coronavírus? Eu acho que é o coronavírus. É o coronavírus. Caraca, gente, olha o coronavírus. Olha o coronavírus. Ele gruda na escada. Socorro! Socorro! O coronavírus! O coronavírus! Ui, ui! Ainda bem que a gente tá aqui em cima, é. Se a gente não estivesse aqui em cima, mesmo assim não teria problema nenhum. E tem esses caras querendo me empurrar. E eu não tô entendendo nada. Olha, eu vou empurrar ele aqui. Ó. Ah! Oh! O coronavírus! O coronavírus! Ai, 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 ai! O coronavírus! Não! O coronavírus! O coronavírus! Eu tô com pouca vida! Eu vou morrer! Eu vou falecer! Não! Não! Ui! Ui! Ai! Eu vou morrer! Ai! O coronavírus! O coronavírus! Não! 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 O coronavírus me matou! Tum, tum, tum. É, o coronavírus matou. Olha, pouca gente sobreviveu, hein? Eu queria estar aí nessa lista. Mas tudo bem. Agora vamos ir para a última partida. Qual vai ser a última partida? Sumiu tudo para poder aparecer o próximo mapa aí. Posto Furioso? Não tem nada de furioso ali. Quem você tá achando? Aqui, ó. Não tem nada de furioso. Enfim, é o nome do posto de gasolina. Agora eu vou ficar lá no topo porque eu sou muito desafiado. Eu ia falar burro. Ai, ai. Aqui, as nuvens pretas. Se as nuvens pretas não estão aqui, quer dizer que pode ser o vírus de novo. O coronavírus de novo. Cabeça de Roblox. O cabeça de Roblox, galera. O cabeça de Roblox. E agora. Tem um K. Eu tô olhando pra câmera. Eu tenho que fugir. Ai, meu Deus. Não tem pra onde descer. Só eu me jogar. Vou tomar dano. Não tem mais pra onde descer. Eu vou ter que pular. Ai. Aí, ó. Levantando. Parabéns pra mim. Eu vou ficar aqui. Eu vou ficar em lugar seguro. Aqui. Tá com lugar seguro. Tem um maluco lá no vulcão. Meu Deus. Meu Deus. Pessoal. Eu tô com medo. Eu tô com medo. Eu tô com medo. Eu tô com medo da gente ser pego. Meu Deus, olha isso, muita lava. Isso se afeta na gente. Queimou! Isso aqui queimou. Será que ele leva dano? Não, não leva não. Então, já que já queimou, quer dizer que já pode encostar. O vermelho. Aí não ficou preto, então se encostar. Se encostar, morre direto.
Bom, pessoal, eu vou ficar por aqui. Espero que você aí tenha gostado. Se gostou, deixa o seu gostei e tchau! I have no